Here's a real high-class bout. You're up! Look at that. Good day for a swell battle. You're up. Good day for a swell battle. Here goes. Grave. Ah, me pegou pela escola. E aí, Mitsu? Now go.
Droga. Droga. Já era. Tanto faz. Tô de boa. Droga, odeio essa peninha dele, é chato. Essa peninha é uma tristeza. Ok. Meu maior problema é esse pica-pau. Ah, droga. Ô bichinho chato esse pica-pau, hein? Esse pica-pauzinho é uma encrenca. Ah, eu já me descontrolei ali. A great slam and then stop. Here goes. Ah. Não, deve ter 20 minutos, sei lá, ou menos. A great slam and then some. Now go!
Que beleza. A great slam and then some. You're up. É, mas esses ovinhos. A great slam and then some. You're up. Ah, que droga. A great slam and then some. You're up. Boa. Tô vendo agora. Ah, ela continuou mandando as penas. Eu pensei que deixava ela mais fraca. Ela parava. Pensei que ela parasse. Mano, é o caos essas peninhas aqui. Ah. Esse bichinho é um problema. Eu não sei como controlar esse bichinho ainda. E aí, Lola? Boa tarde, Jânia. Boa tarde, tudo bom? Foi maior demora aí, que eu tô concentrado aqui. Tentar matar esse bicho. Acho que essas penas e esse pica-pau é o que tá mais me afetando. Agora é a bosta desse pica-pau dos infernos. Olha lá. Cara, tem que ter um jeito mais interessante. Olha isso. Quando você não apanha.
Ok. Tudo ótimo, Lola. Nunca que passaria essa fase. É, tá faltando um pouco, sei lá. Tá faltando um pouco de. O pica-pau ali tá me arrebentando. O problema nem é essas duas primeiras partes do jogo, é a terceira e a última. Ah, foi em cima da. Do ovo. Do. Aqueles ovos atrapalham muito do pica-pau e eu acabo perdendo muita vida ali. Talvez o último nem seja tão difícil assim, mas esse. Aquele pica-pau ali tá sendo mais enjoadinho. A brawl is surely brewing. Now go. Good day for us. Well battled. Nesta coçando. Ok. Ah, eu fiz cagada também. A great slam and then some. You're up. A brawl is surely brewing. You're up. Ah, foi em cima do ovo. Good day for us. Well battled. Now go. Good day for us. Well battled. And begin. Ah, velho, esse ovinho é foda. Ah. Deixa eu ver se tem outra fase. As fases aqui já tá piorando. Deixa eu ver se tem outra fase aqui. Deixa eu ver esse aqui. Fala português, Mitsuki. Ah, tá. Entendi. Here comes a spooky bunch. Now go. Depois eu vejo. Os menores aqui é mais chatinho. Thank you.
No finalzinho. Quase no final. As músicas do jogo são muito boas. Bom. As músicas são boas mesmo, a trilha sonora é legal. Aqueles fantasminhas ali é esquisitinho, né? Aqueles que vêm rodando, ó, rápido. Esses idosinhos aqui também é tenso. Olha lá, ó. Aí eu vou num e o outro não dá. As fases estão ficando bem mais difíceis. Quantos mundos que são? Double kill. Tá. Uia! Nossa, mas eles são rápidos, né? Tome. Legal. Pensei que eu tinha que apertar 12. Ah, velho. Pelo menos que eu tenho que segurar o X de novo, né? Bora. Essa assim já é uma fase mais tranquilinha, assim. De certa maneira, essa fase é mais tranquila que as demais. Ih, maluco, agora ferrou. Dois. Victory! Isto. Victory! Eu sabia que se procurasse o bastante, acharia alguma coisa especial pra você. Mas eu não acho que ficaria preso de novo. Obrigado por me salvar de novo. Pega. O que que ela me deu? O que, que ela me deu de bom? Você desbloqueou um novo super. Que é isso, hein? Qual que é esse? Relíquias. Vou usar o 2, né? Desculpa. Entre no plano astral para ficar imune a dano por um curto período. Quantas moedas que eu tenho? Se bem que... Pior que eu não tenho muito para onde ir, né? Eu vou ter que fazer aquelas fases de qualquer jeito. Eu vou ter que fazer aquelas fases de qualquer jeito. Não tem como eu ir pro lado de lá ainda.
Não tem fase de speedrun aqui não. Só tem duas fases pra eu fazer. Talvez aí vai liberar o caminho. Não. Descargo. Será que um ponto de vida? Ah, por que eu não tenho dinheiro também não? A única coisa que eu posso fazer. Estranho, o que será que? O que que eu faço pra desbloquear? Eu vou ter que passar uma dessas fases aqui, eu não sei. Tem essa. Talvez se eu fizer essa aqui, desbloqueie aqui, ó. Ou essa aqui, né? Não, deixa eu ver. É, aqui é o cara que fica contando as mortes. 257. Fantástico. Tá bom, pelo menos eu vou saber quantas vezes que eu vou morrer no jogo. Cara, tem que ver o que eu faço, hein? Qual que é o meu tiro secundário? Ah, vou tentar essa aqui, velho. Será? Só tem fase chata. Falar a verdade, só tem fase chata, então. Tô ferrado. Ah, tá. Então, não tem muito pra onde correr, não. Ah, esqueci da droga ali. Valeu pelo follow. É... Cururu clã. Bem-vindo. Ah, eu preciso. Prestando atenção no chat. Eu esqueço desses patinhos que fica mandando esse negócio. Talvez. Mano. Era isso que eu queria ter feito. Talvez eu tenha que saber aproveitar melhor esses patinhos. Porra, mas brincadeira, hein? Ele já vem na hora, né? Ai, fiz antes da hora. E aí, Rick? Zera. Se Deus quiser. Até eu morrer, Zé. Tenha fé. Ah, eu tô querendo fazer um negócio. Fazer um desafio pra você jogar ele. Só me mandar o jogo. Pô, na Steam deve ser bem mais barato, né? Não? Na Steam deve ser bem mais barato ele. Ah, eu tô pulando antes da hora. Eu quero pular. Ali. Ah, deve ser, né? Tudo na Steam é mais barato.
Esses bichos aqui é um capeta. Não sei o que é pior, se é esses patos, se é esse bicho enchendo o meu saco aqui. Ah, ok. E ele voltou um pouquinho pra dentro, né? Now go! Eu não sei qual fase que é pior, se é essa, se é aquela da roda gigante lá, que é chatinha também. Eu, essa aqui eu tenho a sonora impressão que eu já consegui passar ela lá no YouTube. Eu acho que eu já passei essa. Não. Eu não tinha passado nenhuma fase do segundo mundo, não. Real. É, do segundo mundo eu não consegui passar nenhuma ainda, não. No segundo mundo eu tô em débito. Pior que eu não sei se esse treino é tão difícil assim. Eu que não tenho, talvez, coordenação motora pra tal. Ah, eu pulei! Talvez eu não tenha coordenação motora suficiente pra jogar esse jogo. É uma coisa. É uma coisa se pensar também. Ah, eu fiz trem errado. Mano, essa... Chegar nesse último que é o problema. A great slam and then stop. Now go!
Oh. A great slam and then stop. Here goes. Ah, mano, é muita coisa no jogo. É muito Ah, tomei dano nem vi do que foi. Tá, eu tenho que ver como é que eu vou fazer isso. Nossa, na hora que ele morreu. Tem que tomar cuidado com esses balão primeiro. Tá difícil essas fases. Essa aqui é pior ainda. Ai, ai. Tá não. Tô de boa, Mitsuki. Eu tô tentando concentrar, velho. Porque ficar rindo de mim não vai adiantar nada. O jogo pra mim é difícil. Me vê irritado que não vai me ver. Não hoje. Nossa, é trem demais, velho, credo.
Here's a real high-class belt. It's on. É muita coisa, velho. Muita coisa. O problema é agora. Ah, velho, é muita coisa. Meu Deus, é um absurdo esse jogo. Eu não sei se eu tenho que virar uma bombinha. Ah, se bem que eu tenho outro. Se bem que eu tenho isso aqui, né? Mas eu não sei se essa bombinha dá tão bom como eu gostaria, velho. Que eu tenho que atacar muito de perto e ficar muito perto do chefe é levar praticamente dano grátis. Talvez até, viu? Talvez até dê muito dano, mas sei lá, você leva. Sei lá, eu tenho que começar a pegar o padrão. E esse turbante aqui? Filha da mãe, que eu não tô vendo nada. Ah, talvez eu ir trocando também, né? Nossa, é muita coisa. Nossa, ele ainda tem mais uma transformação, credo. É, o problema das bombinhas é que é mais chance de eu levar mais dano também. É muito mais chance de eu levar dano. Nessa primeira parte aqui não preciso nem. Talvez isso aqui eu devo vir. Eu até devo virar um aviãozinho, mas. Será? Se eu ficar focado em ser um aviãozinho naquela parte ali. Deixa eu ver se eu consigo. Não me concentrar em dar tiros nessa parte. E sim só desviar. Pelo jeito eu tenho que atirar. O negócio não tá saindo da tela. Ou tá? Ah, tomei no final. Fantástico. Ah, os danos bobos, velho. Ah, dá pra atirar, mas o tiro é pequenininho. O tiro não vai até lá, não. Talvez seja o jeito de tentar desviar desses trecos mesmo aqui e metendo bala nele pra ele sumir mais rápido. Ó. Juntar quatro cartinhas de boas. Isso aqui é uma coisa. Isso aqui é muito sensível, ó. Se você erra isso aqui, você tá ferrado. Olha lá. Ó, duas vezes. E aí, Yasmin, boa tarde. Tudo bom? Estamos aqui tentando jogar esse jogo. Nossa, pior que até pequenininho é difícil. Nossa, isso aqui é chato. O problema é que você leva dano até do negocinho ali. A
Nossa, é muita coisa, muita coisa. A great slam and then some. It's on. This match will get red hot. You're up. Que é? Ah, não dá pra pensar lá na frente sem passar esse aqui, não. Não dá pra colocar a carroça na frente dos boi, não. É muita coisa, velho. Tá. Esse jogo tem muito obstáculo. O que esse cara vai fazer? Cuphead! É, essas fases tá tudo chata. Não vou conseguir passar esse trem, não. Ó, eu saí do jogo. Beleza. Que beleza, eu saí do jogo. Muda pro azul. Caguei. Deixa eu ver se tem alguma diferença. O azul. Acho que eu tô mais perto de passar essa aqui mesmo, mas eu não sei se vai adiantar muita coisa. Ai, ai. Jogar com um aviãozinho azul, ver se dá sorte. Tá difícil isso aqui. Ura! Ura! Legal, até o negocinho ali. Até a cartinha azul. Da hora, hein? Ai! Burn! Ai! Foco no objetivo, foco no objetivo. Vem cá, pá! Vem cá! Eu não vejo esses ovos! Sai!
Bosta. Não, não podia levar essa, esse dano. Nossa senhora. Que bicho é esse, velho? Olha só, faltava um tiquinho só. Eu perco muita vida nesse bicho. Talvez se eu conseguisse chegar nele com uma bomba, talvez seria bom. Porque aí talvez eu teria que dar menos dano nele. Sei lá. Sei lá. Ah, levei dano bobo. Acho que eu preciso de uma... Vem, seu encrenquinha! Será que acerta ele? Nem sei se acertou ele, mas espero que sim. Ai, mas que nojinho! Ai, que nojinho desse bichinho. Por que que você é um nojinho assim? Ah. E aí, tio Shwenks? Bem-vindo aí, boa tarde. Desculpa aí. Tava concentrado aqui. Tudo bom? Ai, ai. Bom. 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 Você tem que matar o frango e tem que matar os franguinhos ainda. Que beleza. Que beleza. Tô tentando. Esse aqui eu tô mais perto de matar. Uma hora vai. Ok. Brrrr. Aí, não posso perder contato com meu avião. Ah, eu fiz cagada. Agora é o pai, pá. Agora fica difícil, não tenho bomba. Eu tenho que tentar chegar com pelo menos duas vidas. Se eu chegar só com uma, é impossível. Tinha que dar um jeito de engalobar ele. É muito difícil. É bem complicadinho. Tu
Eu tenho que ter controle sobre o que eu tô fazendo. Boa. Agora é o pica-pau do capiroto. Ah, quase. Ai, que bicho nojinho. Por que você só não morre pra mim? Tá feliz? Pior que eu não tô vendo nem quem que eu tenho que acertar. Eu não sei se é no frango, se é no... A câmera tá na frente. Acho que eu tenho que acertar no frango. E aí, Di? Bom dia, boa tarde, aliás. Eu vou tirar a câmera, velho, que aí eu acho que eu consigo passar isso. Acho que a câmera tá atrapalhando. Droga. É, eu acho que é o frango que eu tenho que acertar. Acho que eu vou ter que tirar. O azul tá indo melhor, sei lá. Ah, tomei dano. O problema é que tem hora que aparece esses passarinhos aqui. Mano, tinha que ter um macete nesse bichinho aqui, né? Tentar trazer ele mais pro canto do mapa. Aí ele ficou em cima de mim, né? Droga. Que isso, velho? Do que do mapa? É, né? Que é isso, coruja? Não faça isso. Não faça isso, amigo. Não tente fazer isso com outros streamers. Não é uma coisa interessante.
Ah, fiz trem errado, velho. Eu não vi que eu tava com 5 cartas. Agora lá, ficou pra encarar esse bicho. Droga. O problema é que esse foguetinho não é certo, sabe? Ui! Pera. Ih, mas nem assim eu vou conseguir. No! Né? Até por... Não é interessante você fazer isso. Tem pessoas que... Não, mas eu preciso tirar a câmera nessa parte, sério. Sério, eu preciso tirar a câmera. Porque tem muita gente que não sabe dessas trollagens. Tem gente que tá começando, fazendo live. Às vezes você faz isso, é meio que sacanagem com a pessoa que tá fazendo live e tal. Tem que tomar cuidado com essas coisas. Talvez tem pessoas que é a primeira vez que tá ganhando um donation e você faz uma coisa dessa. Eu já tô acostumado porque desde o YouTube também eu já passei por tudo, por muita coisa. Agora eu acertei em cheio, hein? E ele me acertou com esse ovo cheio de espinho. Ah, mano. Foda, hein? E aí, Solid Snake? Tudo bem? Deixa eu ver aqui. Mas se a pessoa não entende muito. É. Ah, eu quero passar, né, velho? Eu quero passar. Joguei no Share pela primeira vez e apanhei feio. Parece eu que não consigo passar dessa fase. É que aquela última parte ali também tá, agora tá. Tipo, eu já tô conseguindo. Ai! A primeira, segunda parte tá indo, mas o problema é a terceira, o pica-pau e a última. Eu nem sei se eu passo essa fase também, vai abrir o que eu quero, né? Tipo, talvez eu tô passando esse trabalhão todo aqui pra passar isso aqui, mas nem vai abrir o que eu quero. Ou pra outro lugar. Ura! Tá difícil, hein?
Tá difícil esse embate, hein? Quiser morrer, dá nada. Ah, velho. Olha esses ovos. E pra piorar, meu amigo botou num boss difícil. Ah, mas todos são difíceis, cara. Pra falar a verdade, não tem boss fácil, não. Se você não tá acostumado com o jogo, você vai sofrer muito. Como eu não tô acostumado. Ah, eu fui em cima do bagulho. Vocês fez um. É complicado isso aqui. Tipo, o negócio, em vez de ficar, pelo menos ter umas fases tranquilas dentro do jogo, não, a maioria é fase uma pior que a outra. Pelo menos pra ter umas fases mais razoáveis dentro do jogo, não, é tudo pauleira, uma mais difícil que a outra. Toma! Bora ficar pau. Se você morrer facinho, a gente vai gostar! Ah, eu fui em cima dele. O problema é que não tem como você não ir em cima dele. Agora é o pepino. Ai, droga! Pô, bem que não. Nossa. Cara, meu Deus. Nossa. Obrigado pelo follow, Solid. Seja bem-vindo aí. O concorrente de Dark Souls. É, não é fácil não. Parece o sobrinho do Pica-Pau, só que drogado. Ah, mano. Tipo, eu já joguei Dark Souls, mas, né, eu também já joguei umas vezes já. Eu não saí do início, praticamente. É difícil. Mas esse aqui tá sendo. Eu acho que esse aqui é mais difícil. Esse aqui é bem. Esse jogo aqui é mais difícil. Bem mais difícil. Esse aqui você tem que se preocupar com muita coisa dentro do jogo. Muita coisa mesmo. Dark Souls não, é inimigos. É inimigos que você tem que derrotar. Here's a real high class bout. Here goes. Choo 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 choo. Rah! Tá na hora, hein, fi? Tá na hora de você morrer, né? Dá um knockout em você. Será que hoje está um knockout? O problema é que eu não vou conseguir passar do pica-pau sem usar o bagulho, né? Então, tipo, é melhor eu deixar essa bombona pro pica-pau, que aí eu tento me livrar um pouco do mais difícil.
Acho que agora precisa de um pouquinho de sorte para não levar dano dele. Quando ele faz isso, é uma encrenca. Cara, é muito dano que você tem que dar nesse bicho. Creio que esse jogo foi feito à mão. Tô um dia tentando tunar a moto 100%, como assim? Ah, faltava um tiquinho. Cara, o problema era se eu, tipo, se eu conseguisse deixar a bomba. Agora eu já tô pensando em ter... em deixar a bomba pro final, mas o problema é que aquele pica-pau, eu tenho que tirar um dano muito grande dele. Vou ver o que, que dá pra fazer. Vou ver o quanto. Ah, ele veio. Ah, ele veio pra cima de mim, velho. É, esse. Esse pica-pau é um sério problema. Errou feio, errou rude. Já que nenhuma bombinha muda, né? Tipo, podia ser só uma bomba e o cara mudar a transformação, né? Mas não. Eu ainda tenho que jogar um bocado pra tirar o bagulho dele. A não ser que eu conseguisse pegar esses... Ah! O que ele faz? Thank you.
Caraca, velho. Nossa. O ângulo ficou bom ali, que ele foi um pouquinho para lá, né? Nossa. Coração deu uma disparada agora. Nossa, uma por uma bombinta. Por uma bombicha. O ângulo ficou razoável ali pra mim, que ele foi mais pra direita. Ele foi um pouquinho mais pra direita, aí eu tive. Aí eu tive mais ângulo. Ah, levei. Tá parecendo. Parecendo eu no Days Gone. Ah, mas o Days Gone ainda é mais tranquilo, velho. Sério. O Days Gone ainda é mais tranquilo. Vou ter que ir, sair aqui. Volto daqui a. Tranquilo, Di. Tranquilo. Com certeza eu vou estar na mesma fase quando você voltar. Ah, agora me ferrou ali. Ah, perdi duas vezes. A brawl is surely brewing. Tenho. É isso aí. A obrigação de vocês é ganhar. A minha vai ser de torcer pro. Do Cruzeiro. A obrigação é de vocês. This match will get red hot. Obrigação é de vocês, aí. Podia ganhar um extra, né? Trava. Eu vou tentar pegar esses negocinho dele, velho. Só que é meio complicado pegar esses tiros dele. Ah, quando inverte o ângulo, aí fica difícil. Ainda bem que não comprei Cuphead. Senão meu controle já estaria espatifado. É real, né? Ai, tá difícil, velho. Ele tem que ficar no ângulo direito. Se ele ficar mais pro ângulo direito, ele me ajuda mais. Que aí eu consigo driblar os negócios e conseguir também. Thank you.
Ah, eu tomei um dano grátis. Dano grátis. Eu tinha que pegar essas bombinhas, né? Opa. Ai. Deixa eu ver se eu consigo. Ah, eu esqueço que eles simplesmente mandam pra cima. Sim. O problema é que eu teria que ser perfeito contra o passarinho, perfeito. Eu tenho que ser perfeito. Eu não posso ficar em cima do passarinho que ele manda remédio. A minha chance era aquela lá quando ele realmente fez aquilo lá. Ele me ajuda quando ele fica daquele jeito. Não é fácil não. Ah, levei dano. Ah, dois danos já era. E aí, Frost, tudo bom? Boa tarde. Tam, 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 tam. Estamos aqui sofrendo nesse joguinho aqui. Ai, ai, ai. Ah, aí descontrola tudo. Tudo de boas. É. Estamos aqui apanhando nesse jogo. Quem fez esse jogo não tava com os remédios em dia, não, né? Nossa, agora ele tá em cima da câmera. Ixi, agora os passarinhos estão embaixo. Aí me lasca, velho. Ah, perdi vida. Ô, pai, me ajuda, pai. É, tá difícil, viu? Tá difícil. Não sei o que fazer. O único jeito é quando ele arreda aquela rede pra direita, que aí eu consigo ter mais chance. Esse Zove é muito traiçoeiro.
Interessante que o pintinho sai de... O pica-pau sai de lá de dentro, né? Ah, velho, que bicho chato! Por que que eu não consigo passar essa encrenca? Sem levar dano? Só isso que eu queria. Olha lá. Nossa, o pior é que os ovos vêm na sua direção, né? É incrível. Os ovos vêm em cima de você. Os ovos te perseguem. Tá bom. Mostra pra nós como é que faz, então. A great slam and then some. Now go. Nossa, eu não tenho uns quatro bagulhinhos. Eis que o problema vem agora. Ah, velho, que mentira! Para de roubar, pica-pau. Por favor, filho. Ah, lá. Aí eu não consigo fazer nada aqui. Eu tinha que conseguir ser perfeito contra o pica-pau.
Como é que esse bicho pode ser tão encrenqueiro, né? Caramba, viu? Que bichinho! Olha como esses negocinhos vêm em cima. Ah, eu errei o pulo, não acredito. Não, Daniel. Se eu tivesse acertado o pulo, agora eu tava com 5 cartas. Droga. Eu errei o pulinho ali pra pegar o bagulho. Esse zombo bate e volta. Esse passarinho embaixo é um problema pra mim. Ai, ai, ai. Ô, oh, fiotinho de cruz credo. Ó, Justin, eu sei jogar, tô tentando. Fica tranquilo. Eu vou tentar pegar, que é o jeito de eu conseguir a bomba. Tranquilo. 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 Droga. Agora eu tô lascado. Acho que agora deu ruim, né? E aí, Porcaus? Boa tarde, tudo bem? Mano, de qualquer jeito eu tô lascado. Eu tenho... Pra me chegar no final eu tenho que passar nas outras partes. Vocês não entendem. Não adianta pensar no final se eu não passar os primeiros.
Coloca a carro, coloca o boi na a carroça na frente do boi para ver se anda. Não anda. É, eu consegui pegar esses poderzinhos. Se eu pego esses poderzinhos e chego no último ali, meu amigo. Ah, agora ficou muito perto pra mim. Bem que quando ele volta pra trás, quando ele volta pra trás, esse jogo é do demônio. E aí, Márcio Regai, bem-vindo. Por que que ele não ficou do lado de lá, né? Se ele fica do lado de lá, ele me ajuda. O segredo é eu pegar essas bombas mesmo. Se eu pegar essas bombas... Incrível, né? O Cuphead tem muitos fãs. Apesar que às vezes as pessoas dão follow, mas não falam nada. Ai, que cagada. Falta uma cartinha. Agora eu estou sem cartinhas. Porra! E aí, Shirley, tudo bom? Ah! Caramba! Tudo bom, Shirley, né?
Caramba, velho. Tô tremendo. Ah, só abriu o caminho ali, ué. Ferrou. Tô ferrado do mesmo jeito. Ah, só abriu o caminho aqui. Não faz tanta diferença, não. Mesmo assim, eu ainda vou sofrer nas outras fases. Que droga, hein? Ah, tô ferrado do mesmo jeito. Não tem nada. Tem aquelas fases lá pra me fazer. É, eu vou ter que, sei lá, não sei, eu acho que é essa aqui da roda gigante que deve abrir aqui. Eu joguei outras fases, eu tentei jogar em outras fases. Dá pra passar. Não tem como, Shirley, eu tô jogando, o PS4 não tem crossplay, quer dizer, o PS4 não tem modo online, não que eu saiba. Não tem como entrar, eu acho que é só na mesma. Só se você tivesse aqui comigo. Dá pra passar atrás da montanha? Como assim atrás da montanha? Eu tirei pra colocar, pra poder ver o mapa ali, pra mim não levar dano. Não dá pra passar não, tem duas fases aqui que eu tenho que... Só na... Olha, eu não sei como que joga... Não sei onde você tá falando não, Mitsuki. Não tem atrás da montanha aqui não, cara. Aqui, ó, não tem aqui nada não, ó. Caraca. Se eu soubesse, eu não passava esse passarinho, velho. Tá de ondas com a minha cara. Deixa eu colocar a câmera, calma aí. Eu lá tô... Eu bem pensei... Ah, então não precisava passar o passarinho, ó. Pô. Vamos ver qual... Eu acho que essa aqui é a sereia, né? Ah, o dragão. Tá, vamos ver. Graças a Deus, pelo menos uma fase diferente, né? Eu mereço. Ó. Tá, só tem que pegar a mãe. Choque do dragão! Ih, meu chat caiu aqui, ó. Meu chat caiu! Meu chat caiu. Meu wi-fi caiu. Se eu soubesse, eu não tinha passado aquele passarinho lá, ué. Que encrenca. Pera aí. O wi-fi morreu aqui. Cadê o wi-fi, velho? Ronildo. Eu lá tomando um couro do passarinho lá e dava pra passar atrás do negócio. Amém. Bosta é essa, velho. Ué, cadê o wi-fi, velho? Pronto, o wi-fi sumiu aqui agora. Pera aí.
Deixa eu ver se vai voltar aqui. Tá dando chat desconectado. Essa Twitch também tá de brincadeira, né? É, caiu de novo. Não sei se é meu celular que tá pesado. Tem que ser 2 mil? Olha. É, beleza, hein? Do nada para de funcionar o Wi-Fi. Eu não tô vendo o chat não, viu? Deixa eu ver se conectou. Aí, foi. Pera aí, já volto. Calma aí. Vou ali buscar mais água, calma aí. Não, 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 não. Queria machucar. Eu sopro fogo só pra brincar. Os cara solta cada rima, né? Seria bom, né? Se tivesse alguém, se tivesse como jogar comigo, mas já volto, calma. Mano, não sei. Eu não sei se tem como, não. Esquece isso. Se tivesse como, com certeza eu já estaria jogando com alguém. Que é isso, controle? Olha o controle morrendo. Como que eu tô piscando? O controle morreu. O controle tá piscando agora. E o controle morreu. Morreu o controle. Tá, vamos lá. Hip controle.
Porra! Calda também? Nossa! Mitsuka, eu já entendi, cara. Mas eu tenho que jogar, ué. Se eu não enfrentar ele, eu vou enfrentar quem? Meu Deus, tá doido. Eu já... Paciência. Se fosse fácil... Não é à toa que eu tô jogando o jogo, ué. Eu vejo os comentários. Se eu não falo nada, porque eu não tenho nada pra falar. Tá? Falou o mesmo comentário duas vezes, véio. Meu foco tá no jogo. Essa cauda, hein? Essa cauda é um problema. Eita! Ai! Porra! Tá. Eu tenho que estar nas nuvens mais baixas. Ele pulou em cima de mim. Gente, por favor, eu tô em live, eu não vou ver esse negócio de se dá pra jogar junto agora não. Tô em live. Imagina você chega, você vai chegar num canal grande e falar pro cara lá: ah, espera aí, eu vou te adicionar, quero jogar com você. Você acha que o cara vai te responder? Eu aqui pelo menos eu ainda respondo. Eu não vou ver isso no meio da live. Vocês têm que entender. Eu tô querendo jogar o trem porque eu quero tentar jogar sozinho. Tem que entender, ué. Eu quero jogar sozinho. Se eu quisesse ajuda. Vocês são... O problema de vocês é a insistência. Falei, olha no YouTube, gente, olha no YouTube se tem como fazer jogar em modo online. Não tem modo online nesse jogo, não tem modo online. Não é igual DBD, não é igual DBD que você clica lá no cara e você entra. Então tá bom, então
Manda no sussurro lá o link e depois a gente vê isso. Depois a gente vê isso. Mas hoje eu vou jogar sozinho. Obrigado pelo follow, viu, Igor? Seja bem-vindo aí. Entendam. Hoje eu vou jogar sozinho. Ah, se você já viu, aqui no meu canal eu vou jogar sozinho. Que coisa, gente. Para. No meu canal eu vou jogar sozinho. Entendam, coloquem isso na cabeça. Tem uma pessoa falando, tem alguém jogando aqui e vocês têm que respeitar a opinião. É difícil, essas bolas de fogo eu teria que estar embaixo então. Eu teria que estar embaixo com essas bolas de fogo. Consegui passar. Dá pra ver o rabo? Dá pra ver o rabo aonde ele vai cair? É só prestar atenção. Dá pra ver o rabinho dele. Ah, mas aí ele pulou na hora que eu fui. Olha lá, dá pra ver o rabinho dele. Ó. Ele não vai totalmente em cima. Essas bolinhas de fogo, será que tem como destruir? Acho que não, né? E aí, Leonardo, bem-vindo. Será que essas bolinhas de fogo tem como destruir isso? Acho que não, né? A gente tá desviando. Essas bolas de fogo é muito traiçoeira, velho. Me deu muita raiva quando joguei. Obrigado pelo follow, viu, Leonardo? Seja bem-vindo aí. April is surely brewing. You're
Nossa, bola de fogo, velho. Deixa eu ficar mais perto dele. Ah. É? This match will get red hot. Here goes. Aye! Aye! Soltei o poder errado. Ah, é safadeza, hein? Eu não sei o que, que eu faço. Ah, e se eu trocar de bala? Esqueci que eu tenho bala. Ah, velho, eu posso trocar de bala, hein? Talvez seja melhor. Uma bala que persegue. Deixa eu ver um treco aqui. Acho que eu posso trocar de bala. Vou testar um negócio. Longo alcance, dano reduzido. Super tiro, médio. Ah, não, qual que é, hein? Dano médio, mira pra trás para maximizar a distância. Esse aqui é qual? Longo alcance? Deixa eu ver esse aqui. Deixa eu lembrar. É. Qual foi que eu coloquei? Nossa, tem que prestar atenção. Tem que pular, né, Daniel? Dano reduzido, mas sei lá. Isso aqui é uma defesa? Que isso? Que isso? Aquilo ali é uma defesa? Tá. Ah, é uma defesa, com certeza. Com certeza. Ah, que safadeza, velho. Eu não entendi. Tá. Interessante. Adiantou nada. Tô mudando do mesmo jeito, mas... Tá. Vai demorar um pouquinho mais, mas eu acho interessante. Eu já peguei um padrãozinho. Se eu ficar andando... Se eu ficar andando de nuvem em nuvem, aí esse negócio dele não me pega. Muito menos as bolas de fogo. É, mas aí ele antecipou um pouquinho as bolas de fogo. Bota o azul e depois troca por vermelho. Mas eu tirei o vermelho justamente por que ele, o vermelho é mais de perto. Viu? Eu consigo.
Só que o dano é muito pequeno, né? Dá pra ver que o dano é mínimo. Aqueles balãozinho caixa. Se as defesas aí acerta ele, por exemplo. Talvez eu possa até ficar com esse aqui mesmo. Mas eu demoro. Desculpa, eu falei errado. É, talvez eu possa manter o verde nessa primeira parte aqui, ó. O azul, aliás. Aí eu fiz errado. Que o azul tira mais dano. Aí no segundo. Mas que droga, hein? Aí ele inverte o. Você já tá acostumado com uma coisa, ele inverte. Tá, vamos lá. Faz o que o mestre manda. Isso. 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 Ah, agora o rabo me pegou ali. Nossa, mano, mas ele. Vi esse site. Quê? Como assim? Que droga. Mas esse negócio, esse verde que você tá falando é o que fica perseguindo? É tipo um bumerangue. Não, mas esse aqui demora, mas ele tem um. Ele tem um dano maior que o verde. Tá louco? Ah, velho, eu tô disperso. Droga. A great slam and then stop. And begin. Nossa, velho, mas que é realmente dá dano. A brawl is surely brewing. You're up. É, mas o problema é que esse aqui demora demais o tempo. Talvez. Se eu tivesse mais vida. Preciso ir bem aqui, ó, nessa primeira parte. Ah. Ah, mas aí eu pulei em cima dele. O problema é dinheiro pra comprar, eu não tenho, né? Então, vai com o que tem. Nossa, ele manda direitinho, hein? Ué! Já era. Caramba.
will get red hot. You're up! E olha que esse tem dano médio, né? Dano reduzido, dano médio. Deixa eu testar esse aqui. Só que esse aqui vai ser em forma de bumerangue, se eu não estiver enganado. Deixa eu ver. Ah, esse aqui eu não sei se vai ser tão útil. Nossa, olha os danos, velho. Esse aqui eu tenho que estar perto dele. Mano, o bicho tava... É, eu não sei se esse bumerangue é uma boa, não. Esse bumerangue não é uma boa, não. Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Esse aqui seria uma boa, deixa eu ver se tem, um, deixa eu ver se tem alguma coisa interessante. Vai, se eu, vai que tem alguma fase aqui. Deixa eu ver. Ali tem um outro mundo. Você recebeu uma moeda, ó. Ganhou uma moeda aqui na cagada. Tenho 3 moedas agora. Peraí. Deixa eu fazer um negócio aqui. Deixa eu ir nessa fase aqui. Isso aí, é igual você achar aquelas pratinhas de um real no meio da terra, né? Quase impossível. Here goes. E aí, clássicos? Ah, eu não vou fazer isso aqui, não. Nossa, eu subi, velho. Caraca, mas eu vou passar disso. Ué? Como é que eu passo disso? Ué? Como é que eu vou passar disso, velho? Que bizarro. Como é que eu vou passar isso? Ué? Como é que eu vou fazer isso? Ah, tá. Deixa eu ver. Ah, ok. Já não tô jogando nem de cabeça pra frente. Ah, é na cabeça, velho. Nossa, mas eu vou passar. Xiii. Ai. Interessante. Here goes. Interessante. Deixa
Eu vou ter que acertar a cabeça desse bicho. Bom, pelo menos eu não levo dano aqui, né? Ah, mas eu tenho que ficar perto do negócio. Porra! Sei lá. Now go! Nossa, é tão, né? NBWay! É, mas não tem como esquivar isso, não? Eu tô me confundindo. Tô me confundindo com esse negócio de cabeça pra baixo. Tô me confundindo todo. Tomei. Ah! Quando o treino vai do jeito que você quer. Eu erro os pulos. Deixa eu ver se eu consigo abrir isso aqui. Tanto faz. I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right hand man. I can't let you pass, 'cause you ain't done everything. Bring me those contracts. Come on. Ah, eu não posso passar enquanto eu não. Ah, eu não posso passar enquanto eu não. Mano, aí tem um problema então. Temos um problema enorme, temos que passar todos. Temos um problema enorme. Deixa eu ver um negócio aqui. Aí eu não sei onde que tá. Essa moeda eu não sei onde tá.
Cara, tem um... Tem coisas escondidas nesse jogo. Tá, deixa eu ver um negócio aqui. Tá, tem a tá, a descarga não dá pra me pegar. Esquiva invisível, você não toma dano durante esquivas. Uma ótima técnica de defesa. Posso comprar mais uma vida, mas o dano vai ser menor. Agora eu não sei se eu compro ou não. Agora eu não sei o que eu faço. Ah, eu vou comprar nada não. Deixa pra lá, comprar nada não. Vou ter que matar esses bichos então. De alguma forma. Tem um perto do carinha com cabeça de machado. No primeiro mundo? Tem um perto do carinha com cabeça de machado? É no primeiro? Será que eu já peguei? Deve ser esse aqui que você tá falando, né? Ah, tá. Nossa, facinho de achar, né? Facinho de achar. Quase perceptível, né? Tá, o que, que eu posso fazer? Eu posso comprar aquela... Eu posso comprar essa aqui, ó, super tiro. Segura o botão de ataque para aumentar o dano, mire com cuidado. Será que essa descarga é boa? A próxima agora é só no próximo mundo. Será que essa descarga é boa? Porque tem a bomba de fumaça, eu não sei se comprar vida vai influenciar tanto pra mim. Não, esse tiro é muito bom, mas a bomba de fumaça é muito boa. Ah, então vamos comprar a bomba de fumaça. Vou fazer 3 vidas. Oba. É, porque, tipo, a bomba de fumaça, ela vai funcionar quando eu tiver esquivando, pelo menos, daquelas bolas, né? Daquelas bolas de fogo, sei lá. Tá, vai isso mesmo. Para automático. Que? A primeira para é automática, é só pular. Sei lá, velho. Não é? Não é, pode ser uma boa. Sei lá também. Só Deus. Só Deus. Beleza, Mitsuki. Só Deus na causa. Aquele cara ali é uma lâmpada?
Tá, deixa então, vamos... O que que seria essas relíquias? Ah, tá, relíquia... Ah, mas como é que eu uso ela então? Como é que eu vou usar ela? Vou comer, eu tô com fome. Ah! Quente pra caramba! Vai, morde a linguiça. Só usar... Ah, não... Ah, é só usar o dash que eu fico invisível? Porra! Tá quente pra caramba! Ok. Mas tem que pular, né, anta? Isso é útil, hein? Gostei desse negócio. Agora eu troco de arma aqui, ó. Ah, filho da mãe. Eu pulei. O problema é que não, eu não sei quando que ele, esses bichos vão pular, velho. Aí eu enfiei dentro do zóio dele. Mas eu gostei, viu? Gostei, eu acho. Tá. É, como é que você passa dali sem levar dano, né? Gostei, velho, gostei. Isso aqui parece que... Mas talvez eu não precise usar toda hora. Eu acho que só na bola de fogo é o maior pepino. Ah, filho da mãe. Ah, ok. O que? Tem como passar sem levar dano, você tá falando? Ah, nem o Vasco. Eu mesmo vacilo na partida. Eu tô calmo, você nem imagina o quanto que eu tô calmo. Só tô querendo entender as coisas aqui nesse jogo. Se eu não tivesse calmo, eu já tinha desligado isso há muito tempo. Ai, que pecado. Nossa. A great slam and then some. Now go. Ah, mas esse rabo também. Parece que tem um negócio que persegue, né? Sério. Eu não sei você, mas parece que vai aonde você tá. Agora como é que eu vou passar isso aqui? Impossível. Tipo, o negócio vai em cima de você, ué. É notório, coloca o rabinho ali pra ir onde você tá.
Ai, tomei. Olha o rabo, ele persegue. O problema é agora, se eu... Será que eu... Ou eu posso fazer o seguinte também, mudar... Na hora que eu chegar nessa parte aqui, ó, eu mudar pra uma arma perseguidora. Pode ser que uma arma perseguidora ali seja boa. Que aí eu tenho que me preocupar só com esses bichinhos aqui, ó. Não sei. Talvez essa? Mire para trás para maximizar a distância. Vou tentar. Sim, presta atenção que tem arma. É, talvez ali. Porque aí eu fico atirando, mas eu fico prestando atenção nos bichinhos, né? Essa primeira parte aqui é dificilzinha, mas eu consigo passar com esses negocinhos aqui, ó. Ah, velho, o problema é que a cauda... Eu tomei dois dano igual, né? Dois dano igualzinho ali. Que eu nem sei se tá acertando, né? Eu nem tô vendo. O problema é depois disso que ele vai pra última transformação, né? Que mais lasca é quando é... Mano, esse... Cara, esse rabo... Esse rabo é complicado. Ah, velho, o problema é que eu não consigo. Sempre passa algumas coisas, eu tenho que prestar atenção no, na cauda dele, nos ataques dele aqui, é complicado pra mim. É, eu não posso cair naquelas nuvens de baixo também. O problema é que agora eu vou ter que passar desses chefão tudo se eu quiser ir pro próximo. Eu falo que eu mesmo me saboto. A great slam and then stop. And begin!
Meu Deus, impossível isso. A great slam and then stop. You're up. Good day for us. Well done. Here goes. Cara, que é uma fase pior que a outra. Escapa de um, mas não escapa de dois, né? Ai ai, viu? Paciência nesses bichos. Tomei dano de bobeira. Agora que tá o problema. Ah, eu mesmo. Ah, nem eu mesmo tô fazendo cagada. Pô, mas essa parte aqui é tensa, hein? Caramba, que parte bizarra isso aqui. Here's a real high-class belt. Here goes.
É, o problema é que pelo jeito eu tenho que... Pelo jeito eu tenho que passar todos. Pelo jeito tem que passar todos pra ir pro terceiro. Porra! Aquela partezinha do fogo ali ainda. Aquela partezinha do fogo ali que eu não entendi ainda. Pior que é a cauda. E aí, Cris? Eu tô bem, e você? Boa tarde. Como é que você está, Cris Neca? Nossa senhora. Good day for us. Well done. You're up. Difícil isso aqui, hein? Eu não tô conseguindo passar pra próxima parte. Meu problema é agora, nesse fogo. Eu não sei se isso aqui tá indo lá. Ah, mano, é muita sacanagem isso aqui. É muito rápido. Ué, pode falar. Ah, o problema é esses foguinhos aqui, ó. Eu não tenho arma roxa. Ela não tava nem disponível pra mim. Ela nem apareceu pra mim, ó. Depende qual. Você fala roxo o quê? Você fala aqui dá vários tiros? Você fala que dá vários tiros, mas tem, mas aí eu tenho que estar perto do chefão. Ou é esse aqui? Esse óbus. Bondão. Ah. Vamos ver. É, mas aquele ali tem que ser pro segundo chefão, né?
Bom, primeiro foi. Agora o problema é aqui, ó. Aí, bom, valeu, valeu, valeu. Essa foi uma boa dica. Só que o jogo segue, né? O que, que eu faço agora? O jogo segue. É, tá. Tá. Entendi. Ah, já tá bom, já cheguei no final dele. Eu fui desviar do rabo e tomei um. E tomei. É bom, é bom, é bom aquilo. Problema. O problema é como é que eu vou acertar aquele ovo lá. Eu tenho que estar de costa. Mas eu entendi. Nossa, quase levei uma rabada. Mas é muita roubação. Mas é muita roubação, né? Ah, eu tomei dano no finalzinho. Ai, caiu em cima de mim. Esse negócio já tá me ajudando mais, pra falar a verdade. Tem que ver como é que vai ser no último. Thank you.
tá. Que é isso? Cadê eu? Ai. Ok. E agora, José? Vamos mudar pro tiro normal. Oh, ele manda fogo. Caraca, o cara manda fogo, mano. Aí... Aí foi muito, né? Ali eu posso voltar pro tiro normal. Ali eu vou voltar pro tiro normal, porque aquele ovo ali não sei não. Ah, fiz cagada. Eu não entendi aquela xícara lá, o poder dela. Ah. A great slam and then stop. You're up. A brawl is surely brewing. You're up. Nossa, não levei dano por um milagre. Tá, agora... Não, isso... Mano, que porra é essa? Que eu não tô sabendo o que é. Olha, ele pula direitinho, hein? Acho que esse chá não... Que é esse super poder aí, velho? Era pra soltar o super poder do outro, não? Uhum. Esqueci do rabo. Sim, isso eu sei. Mas eu falo qual... Como é que ele funciona? Como é que é essa xícara? Ah, entendi. É porque eu tô com outro personagem. Eu tava jogando com um vermelhinho. Por isso que tá diferente. Agora eu entendi. O poder é diferente. O poder é diferente um do outro.
Oh, mas esses bichos sa... Nossa senhora. Entendi. Essa primeira parte aqui eu já tô conseguindo passar sem levar dano. É, só que eu falei. Só que ela demora sem usar poder. Não, mas o poder do copinho vermelho é melhor nessa parte. Sem dúvida nenhuma, do copinho vermelho é melhor. Ele vira aquele copão lá, só que ele manda aquele jato lá. Eu me livrei das bolas, mas não livrei do rabo. Ah, mano, é muita sacanagem. Eles vão direitinho em você. Ai, é difícil. É um pouquinho difícil. Não faço ideia de como é que eu vou conseguir isso. Difícil, velho, pô. Não era pra ser tão difícil esse jogo assim, não. Dá pra passar no fácil, né? Mas no fácil não conta. O jogo podia deixar no fácil. No fácil você não ganha o contrato. Engraçado que esse jogo tem um modo difícil também, né? Que no normal já é difícil, imagina difícil. Ai, lá vem um rabo. Ah, velho, eu pulo pra pegar o rosinho e eu tomo ferro, hein? Ai!
Agora é o pepino. Eu nunca sei quando eu vou tomar um... Olha lá. Deixa eu ver se tem um padrão disso. Tá, vou prestar atenção quando soltar esse gritinho, então. Que aí eu sei que ele vai... Ah. Quando ele soltar esse gritinho é porque ele tá... Ele tá... Ele vai pular em cima de mim. Ó, oh, viajei. 3 horas. Tempo voa. Tá, vamos lá. Não! Sai, rabo! Ui! Ai! Aí. Foi o primeiro. Ai, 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 ai. Ó. Olha. Ah, velho, cara. Não, velho. Que sabotagem desse jogo. Será que com essa... Ah, esse super choque que eu quero. Esse... Mano, como é que eu vou saber a hora que ele vai soltar esse fogo? O bicho tem 50 cabeças, como é que eu vou saber a hora que ele vai soltar esse fogo? E é isso, anúncio, como é que tá? Tudo bom? Tava em live? Ô, joguinho tenso! Como é que eu vou saber a hora que eu vou tacar isso? Bom, já decorei o padrão dos dois primeiros. Ok. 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 Espera aí, só um minutinho. Tá, o meu grande problema tá agora. Ah não, velho, essas bolinhas de fogo é um inferno, hein? Estava bem? O que você tava jogando lá? Ah, beleza! Ai, mano, eu nem sei o que eu faço, mas... Eu não sei se eu fico no ar, se eu fico... Ai, que fogo chato! Ah, você tava jogando Fall Guys? Legal, legal. Ai, já jogou o Cuphead? Aproveitar, deixa eu dar uma saga em você aqui, o pessoal que estiver na live. Tá complicado, chutou a chão pro meu lado. De nada, que isso? Vou te falar, viu? Não recomendo esse jogo pra ninguém.
Só pra quem quiser passar raiva mesmo. Daqui a pouco de tarde vou abrir uma de Days Gone. É massa, mano. Eu cheguei a começar a fazer ele uma vez, mas sei lá. Eu sou uma pessoa que desanima. Assim. Porra. Quando o pessoal assim não. Sei lá. Às vezes não aparece na live. Ou. Sei lá. Por causa do jogo. Aí eu também. Sei lá, desanimo. É ruim você fazer um jogo que às vezes não tem ninguém. Aí vou tomar uma rabada, quer ver? Ah, agora não teve como. Tá. O problema é passar essa parte sem levar dano agora. Aí eu não consigo passar essa parte sem levar dano. Possível. Só acho que essas bolinhas de fogo tinham que levar dano. Sei lá, destruir elas. Aí, foi. Talvez seja melhor eu ficar nas nuvens de cima, mas... Ué... Tá bem. Tá bem, cara. Tô... Tamo aí, né? Tamo na luta. Ah, velho, é difícil isso. Você parece um pouco acabado. Não, eu tô tiltado. É esse jogo que... É o jogo. Acabado não. Deve ser sono. Talvez... Acabado não. Talvez seja sono. Pode ser também. É que hoje eu tô meio... Hoje já tem um jogo complicado... E eu tô jogando um jogo que já me deixa um pouquinho mais estressado, sabe? Quando tem jogo do Cruzeiro eu fico meio ansioso. A verdade é esta. Mano. Eu sei que na hora que ele gritar, ele vai descer, ele vai pular. Ó. Olha lá, mas tem hora que ele pula em cima de mim. Isso é uma safadeza, né? Eu tô tentando, mas tá difícil. Droga. Ai, tá difícil isso aqui, velho. Esse jogo é difícil, mano. Porra. Um, dois, três. Se vou voltar, eu te pego outra. Cara, o problema é essas riminhas. Ai, tá difícil. Eu vou perder o resto dos meus cabelos só nesse jogo. Isso se eu conseguir continuar esse jogo, que não pode. Vamos ver até quando que eu consigo jogar esse jogo. Here's a real high-class bout. Here goes.
Beleza. O Days Gone, eu comecei a jogar ele, sabe? Eu cheguei a fazer... Tem live dele no YouTube. No meu canal no YouTube tem umas live... Eu cheguei a fazer umas lives aqui, mas zerar eu não zerei, não. Eu parei numa, parte lá. É dificilzinho o jogo. O jogo também é dificilzinho, né? Não sei se você já chegou a ver o jogo. É um joguinho difícil, mas não tanto. Dá pra você jogar, sabe? Aquele jogo jogável. Ah, velho, o cara soltou a... Ai! Ai! Porra! É problema que eu tenho que desviar, né, cara? Se o problema fosse só atirar, sabe? Ele não tivesse vários ataques diferentes no coisa, era mais tranquilo, mas... Você tem que desviar das bolas de fogo, você tem que desviar do olho dele, sabe? Tem que desviar do rabo dele também, olha lá, o rabo. Olha lá, viu? É... Você tem que ter... Nesse jogo aqui você tem que ter 50 olhos, velho, pra ver tudo. É difícil. Com dois olhos já tá difícil. Eu tenho que preocupar com as bolas de fogo, olha lá. Com o rabo dele que tá vindo, olha lá. Ó, o rabo dele. Duas bolas de fogo. Ó, lá vem o rabo de novo. Aí eu tomei ferro no olho lá, que eu não prestei atenção. Tá meio que dando mole também, né? Eu podia... que é o fim, Daniel? O que você fez? Ah. Errei o botão, aí eu me lasquei. Eu posso usar a bomba de fumaça, mas ele não... Ah, eu errei. Dani, meu tio está entubado no hospital por causa desse... do Covid? Poxa, mano, tá complicado, né, sabe, não tem, é aquela coisa, né, nem com vacina a gente tá, vai estar tá livre disso, espero que, né, se recupere, espero que dê tudo certo, mas, né, é ter fé, se você tem fé, se você acredita em Deus, é bom, sei lá. Reza. A gente tá perdendo muitas pessoas que a gente gosta por causa disso, né? Felizmente, às vezes, se a gente ficar assim, mas assim, não que seu tio não esteja ficando em casa, mas talvez, né? Alguém tá trazendo essa doença para dentro da própria casa. Às vezes você tem alguém que tá saindo demais, tá abusando da sorte, sabe? Eu falo sempre, aqui em casa eu falo, pô, a Mariana
Minha irmã todo dia tá saindo, toda hora tá saindo pra ir pra casa da, pra ir pra casa de amigo, pra ir pra casa de sei quem, sabe? Aí na hora que... Na hora que um de nós pegar aqui, aí não vai ter como se arrepender. Não vai ter como se arrepender. Não fica em casa. Pra trabalhar tudo bem, mas todo fim de semana tá saindo uma hora não tem como. Você nunca sabe que hora você vai pegar isso. Eu... A minha parte eu faço, eu fico em casa, não saio, mas, né? Eu tenho medo, sabe? Eu tenho muito medo de perder meus pais por causa disso. Tem que tomar muito cuidado. Nem percebi. Here's a real high class bout. You're up. Ah, eu pulei pra pegar o negócio, hein? Ai, ai. Pulei em cima do negócio. Dani, quanto você pagou nesse joguinho? Acho que esse jogo tava R$80. Ele nunca saiu disso. R$83,50, eu acho. Ele nunca saiu disso. Acho que desde que eu queria jogar esse jogo, ele tá esse preço. Ele nunca baixou ou aumentou. Acho que ele tá sempre esse preço. Talvez ele esteja na promoção agora, não sei. Talvez, não sei. Você pode até conferir aí depois. Pode ser que, né? Como tá tendo promoção. Lá vem o rabo. Ah, eu fiz cá. Só recomendo você jogar esse jogo se você tiver paciência. Se você não tiver paciência, não joga. Ah, é muito frontal.
Ah, velho, por que que eu levo dano? Tô levando dano daquele bicho de treco ali. Já vou parar de jogar Fall Guys pra abrir minha... Vai lá. Days Gone é... Days Gone é da hora se for a primeira vez sua jogando. Você vai gostar, o jogo é legal. Não vai se arrepender, não. Porra, tomei o dano. Não, esse jogo é difícil, cara. É minha segunda, mas eu tô bem. Opa, tô fazendo. É, você vai fazendo as... Você vai fazendo umas missãozinhas lá. Até fico curioso pra saber como é que é o final daquele jogo, se eles saem de lá. Parece ser um jogo bem grande, tem várias missões também, né? Olha, voltei lá pra trás. Porra! Porém, quando eu levo um dano, eu me desestruturo todo. Deus. Acho que eu cansei. Cansei de morrer. Coisa não tá fluindo, não tá dando certo. Pior que o único jeito de eu ir pra cá. Bom, mas tá bom. Deixa eu ver aqui. Tá bom. É isso aí. A gente se vê mais tarde. Valeu pela presença e eu fui.